operação, desarmamento. Faz o quê? Trabalho o quê? Ô! Vira. Operação na laje. Você vem aí? Desarmamento. Tudo bom, senhor? Tem droga? Tem droga? Tá acontecendo aqui? Você é da onde, irmão? Tá com os olhos instalados por quê? É, irmãozão. E o zóio aonde? Leva. Esse aí tem culpa, esse tem culpa. Levanta, rapaz! Levanta! Dá na cara dele, rapaz! Dá uma colonhada nele! Levanta, vagabundo! Você acha que você tá com arma, você é o bichão? Você acha que você é o bichão? Eu sou filho do... Você acha que você tá com a arma, você é o bichão? Vai, dá um batalhão nele! Quero ir embora! Fala, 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 fala! Calma, pai!